Pode substituir o psyllium por xia? Nina, a xia não é um agente de liga, tá? A xia, ela é uma farinha de liga. Uma farinha de liga, não é um agente de liga. Então, a substituição de um pelo outro, ela não vai ser tão eficiente para manter o seu pão unido, o seu bolo unido, porque a chia tem ação bem mais fraca do que o psyllium e a goma xantana. Então, eu não recomendo que você faça essa substituição, né? Por quê? Porque senão você teria que adicionar uma grande quantidade de chia para poder ajudar ali na liga. Então, é uma combinação de ingredientes, se você for retirar o agente de liga. Além da chia, você vai precisar adicionar outras farinhas de liga. Talvez você precise adicionar um purê de inhame que agregue liga, né? Os ovos, a sua massa. Então, é um conjunto de ingredientes quando a gente retira o agente de liga. Não recomendo a substituição do psyllium ou da goma xantana pela chia, tá bom?